Cara, tem um Porsche, mano. Puta merda. Esse cara é um brabo. O cara é brabíssimo. Nossa, velho. Maluco foi pular de paraquedas, esqueceu de tirar o celular do bolso. Bacana. O cara foi ver a filmagem, só vê o celular voando, velho. Nossa, mano, olha isso aqui. Ué, calma. Não, idiota. É, você é meio burro mesmo, é. Parece mula. Aqui no lembro aqui, velho. Acho que meu já travou. Ai, não manda áudio não, que eu tenho que tirar o fone pra ouvir. Você é preguiçoso, velho. Rapaz preguiçoso. Você desfez os bangs dourados? Você desfez os itens dourados que você pegou? Ou daquela luva que eu falei. Ai, nossa, minha cadeira quase quebrou. Não tava servindo e tinha um mod interessante. Dá mó dó de desfazer item amarelo, é tão difícil de pegar nessa porra. Ah, caguei. Já me roubaram dois. Caguei, pô. Ai, tem como upar poder de status aqui. Legal. Lengão, vem cá, Lengão. Lengãozinho. Lengão. Eu tô pronto, viu? Eu tô pronto. Eu não. Ah. Mano, aumenta a distância considerada. Ah, mano, vou desfazer essa porra aqui também. Eu vou usar esse lixo, mano. Deus. Disparos críticos geram uma explosão de energia de anomalia que causa 11 mil de dano em um raio de 2 metros. Disparos críticos. Desfazer, então vou desfazer. Esse daqui eu não vou desfazer, não. Dá 20, mano. Nem pra dar mais itens quando você desfaz o dourado, velho. Nem isso o jogo presta pra fazer. Dá 20 titânio, velho. Dá. Nossa, dá 20 não, dá. Ah, foda-se, não dá muito. Não sei nem o que eu tô falando, mano. Tô com sono, tô com raiva desse jogo.
Os disparos conectam até 4 inimigos a partir de agora. Essa arma aqui é muito doida, velho. Não queria desfazer, ó. Essas arminhas aqui é doideira demais, Lazar. Não dá vontade não, viu? Desfazer. Quero falar. Bem bacana mesmo, é verdade. Essa moça aqui não vende nada útil, não é? Umas Ou o doidão que arminhas. vende a. Só aquele camarada que foi embora lá, que vende item lendário. Mas só depois que zera, né? Não, acho que sim. Agora depois que. Então não interessa muito, não. Só depois que. Ah, que se foda também, não vou explicar nada. Ah, não faz assim, não. Só depois que abre as paradinhas lá, como é que chama? As expedições. Eu achei um item aqui na loja que tem um mod que eu não tenho. Só que é 131 mil Você sucatas. tá com Nunca passei. 99999, mano. Mas eu vou comprar aí só pra me desfazer, velho. Aí eu não vou estar com 9999 mais, seu burro. Cara besta. Larga de ser mão de vaca até no jogo. Isso, o cara me expondo ao vivo pra mais de duas pessoas. Você tá rindo, seu babaca? Ah, porque é verdade, não é mesmo? É, não deixa de ser não. Me liga, manda um telegrama, uma carta de Será que você pode parar de amor. contar, de cantar, por favor? Que tá me incomodando. Eu vou até lá, é um bom. Buraco de catuca no buraco de catuca no buraco de Que catuca. é isso, mano? Para de falar esse tipo de conteúdo ilícito, viu, cara? É a música, mas. Ah, poxa vida. Vendi, sim, vendi. Eu tô com 900. Oh, um capacete roxo é 109 mil sucatas. Imagina o dourado. Eu acho que vai ser um pouquinho caro, um pouquinho só. Só um Não pouquinho. tinha que limitar não, né, velho? A grana que você pega. É. Não faz sentido pra mim não. Meu bosta, não é mesmo? É um pouco bosta isso aí. Mas como nada nesse jogo aqui é feito pra te ajudar, né? É completamente compreensível. Ele ainda tava falando com o Legão, velho. Nada Para de mesmo. chutar e detonam os ossos dos inimigos, transformando-os em Nem estilhaços que para de causam falar com o Legão. 28.900 de dano que aplica sangramento dos inimigos por uma raio de 5 metros. Para de conversar Os com o disparos fatais criam uma Legão, explosão que aplica cinza nos inimigos de uma raio de 7 metros. Concede reforço passivo no poder equivalente. Blá blá blá. Vai ser esse aqui então. velho. Para de conversar com o Legão, velho. Ai, cara, você é chato. Vambora, mano. Se eu tiver conversando com o Legão, parece que eu tô um amor por esse Legão. Muito chato. Para de conversar com o Legão, Acabei. velho. Porra. Agora eu tô conversando com o Legão. Você espera aí, Ah, então, mano. foda-se, o problema é seu. Ah. Oh, mano. Porra. Cadê o depósito? Tá aqui o depósito. Você vai pôr no depósito, cara. Olha quanta arma dourada inútil aqui, que bacana. Inútil. A gente somos Por que tem um capacete no inútil. depósito azul, mano? What the fuck? Inútil. What the fuck is this?
Are you crazy? What the fuck? Esse daí é o controle que você tem? É. Você usa essa bosta aí? Não, porque tá com mau contato, sei lá. Tá dando ruim no cabo dele. Você tá querendo vender esse controle pra pegar um novo. É. Você quer vender um controle que não funciona pra pegar um novo que funciona. Quem disse que não funciona? Só o cabo dele que tá zoado. Eu acho que é o cabo, ou a entrada do cabo, algo assim. O cara tá achando que ele tá conversando com... fazer negócio com gente idiota. E quem disse que eu tô querendo te vender isso? Eu conheço um cara idiota, que você pode tentar fazer negócio. Ah, interessante. Faço contato. Passa contato nele. Você chamou o Zônio. Pô, a gente tem que entregar contrato, viu? A gente tem 65 contratos pra entregar. Eu tô indo é pra lá mesmo. Ah, tá bom, entendi. Aqui a gente pensa na frente já. Enquanto você tá pensando, eu já pensei, tem 3 minutos. Eu pensei 3 pensadas antes de você pensar. Eu jogo xadrez, Brian. Eu pensei no que você pensou 3 pensadas antes de você pensar. Um soco nessa velha se ela não der item bom. Que isso? Ai, que o cara tá falando. Que absurdo. Esse banido da Twitch. Caralho. Nossa, brincadeira isso. Aí, ó. Vou dar um soco nela, velho. Nada de bom. Que isso, mano. Sem mods passado. Nem mods, nem nada. Nem item, nem mod, nada de bom. Entregar um batom e um telefone celular pra ele. Ei, que eu escolho? Qualquer merda. Nada vale. Nossa, não tem porcaria. Vou pegar a arma, que aí você pode dar fragmento. Batom. Engraçado ver o que a gente achava importante. Também não. Nada de bom também. Bacana, viu, moça? Você é muito útil, viu, o Ana Maria Braga. Talvez até seja bom que isso tenha acabado. Somos criaturas muito feias. Bosta! Não há maquiagem Braga, que esconda que dá isso. Pra bater, vai que meia chata. Não, Brinks, é brincadeira. Brinks. É verdade, mas é Brinks. Não é verdade. É Brinks. Brinks. Brincadeira sadia. É brincadeira. Brincadeira. Obrigada de novo por ter vingado o Sr. Chico. Luciano Huck. Certinho. O cara começou a imitar o Luciano Huck do nada, velho. Faz o menor sentido. Luciano Huck mesmo. Aqui era só isso? É, tem uma missão aí que chamou um gole de homenagem. Olha aí pra ver se tá liberado aí pra você. Vamos lá. Do lado do carro? Ou lá na frente? É. Hã? Do carro? É. Do carro. Tem onde a gente tá, tem um frente, carro. Na frente do carro. Um gole. Não, pra mim não tá aparecendo não. Não está? Não. Não tem esse nome aqui não. A menina tá com um sorriso malicioso aqui. Disponíveis para coleta, terra nada firme e um dia ruim. Tá mostrando pra mim. Você tem essas duas missões pra você fazer? Tá aparecendo aqui, disponível. Disponível pra coleta. Pera aí, deixa eu ver aqui. Como é que chama as missões? Um dia ruim e terra nada firme. Essas pra mim tá, estão feitas. Pra mim tem só um gole de homenagem. Essa pra mim não tá nem aparecendo, é.
Então, teoricamente, a gente teria que pegar essas missões aqui nesse lugar aqui, né? Acredito que sim, é. Eu não sei onde. Já rodei esse lugar aqui todo, meu mestre. Vai, se eu pego uma missão na primeira cidade, eu peno pra passar. Eu quebro esse jogo, eu nem entendi isso. O que estão fazendo aí parados? Se mexam! Só os mortos Tem ganham como forma. conversar com a Xirra. Xirra! Eu sei que você tem 1 milhão de perguntas, mas eu não tenho tempo. Você me deixou do lado. Ah, lembra a conversa lá do início do jogo, será? Não sei, você lembra qual é o começo? A situação da linha de frente que começou a guerra, conseguiu saber dos Outriders não acordaram. Esqueceu de dizer alguma não coisa acordaram. Sobre os Outriders e nossa porra de soneca sem fim? Ele tá com a cara na eu porta aqui. Já sabe. A decisão não era precisa me lembrar. 500. Tem nada aqui não, tem nada com a Xirra. O que estão fazendo aí parados? Se mexam! Só os mortos ganham. Olha como é que você fala comigo, hein? Filha da puta. Merda. Ah, não. Eu não vou ficar caçando nada nessa boa. Que isso? Porcaria. É um grupo de família, cara. Ah, muito, muito convincente esse seu som de boom, hein? Muito convincente. Não deu pra cair, não, eu não acredito, não, cara. Nossa, tá pra nascer cara mais babaca que o Rosário, velho, na moral. Sério mesmo, Rosé. Tá pra nascer um cara mais babaca que você, velho. Eu sei disso. Só aceitou, Zé. This is the sound of broken. The sound of a silence. The sound of silence. Nossa, mano, esse cara, o David Brayman cantando essa música, não dá nada. Muito bravinho. David Bento? Que é isso? Chico Brayman? David Bento. Chico Brayman é o melhor nome da história. Chico Brayman, eu vou colocar o nome do seu filho de Chico Brayman. Ah, vai ficar lindo. Igual do meu irmão, Jovem Júnior. Vai ficar lindo. Ah, mentira, velho. O nome do seu irmão é esse, velho. É, o nome do meu pai é Jovem. Jovem Benjosa? Jovem Júnior. Minha mãe me salvou de eu me chamar Jovem Júnior, só que aí minha madrasta é uma idiota. Não, meu nome não é Osora, né? O cu de flecha do cara. Qual que é seu nome? Eu não te interesso também. Não interessa pra você, cara. Ah, mano, esses caras tão de sacanagem com a minha cara, velho. Por que? Eu não tenho item decente nessa bosta, ninguém dá item bom. Fala, Caião, tá suave, meu filho. Caião é minha bola direita. Ai, é. Cara, pare de mim. Ah, mano, eu não quero mais fazer contrato nesse jogo, não. Não quero? Foda. Excelente. O que você tá vendendo? Fala pra mim. Aproveita que eu tô rico.
Nada de bom Tá também. olhando o cara do bar pra ver se ele tem alguma coisa vendendo? É, fui entregar os bagulhos e fui Entregando. ver ele vendendo, mas não tem nada de bom pra vender. Complete as missões de caçador. Já fiz tudo. Abri, liberou a conquista. O que que vende? Ah, mas. Nada de bom. Mas é roxa? Tem, acho que tem, mas daquelas em promoção. Abriu nova temporada de caça. Reiniciar a missão. Puta que Ah, eu acho pariu, que aí eu não. sei que tem uma missão pra repetir aqui. Ou não? Aí não, aí não. Aí não, aí é demais pra mim. Eu estou farto disso. Poxa vida, viu? A gente fez 60 coisas, 60 contratos, nenhum deles deu coisa boa. Tá muito Oh, eu bacana peguei uma esse jogo. armadura dourada, Rosário. Mas como assim, hein? Não suma. Acho que seus serviços Peguei serão uma muito armadura necessários. dourada, Eu vou velho. te deixar zerando isso aqui sozinho, filho. Quero experimentar uma receita Um nova? peitoral, peguei um torso, ali, um peitoral, Me né, passa uma dourado. caçada. Eu Você tô foi falando longe. sério, velho. Marquei outra. Vai jogar isso aqui Você sozinho. deve ter Desgraçado. pego também, Zé. Olha aí, pra você ver, Peguei. só abre o Teu inventário. cu que eu peguei. Pela graça das suas Com a artes ponta do dedo. assassinas, outra beleza adorna minha parede. Obrigado mais uma vez. Não, mentira, né? Confere aí, velho. Tô olhando o meu inventário neste exato momento. Ah, se fuder. Peguei um peitoral aqui. Pé no cu essa merda também. Que é isso, Rosário? Vai ficar nessa ideia aí toda errada, cara. O que você tá arrumando, hein, Rosário? Falando agora na humildade. Vou desmontar minhas armaduradas tudo. Não quero Nada mais, não quero disso. mais armadourada, não se liga. Vem pro pau. O pau é sempre o vilão da história, mano, pelo amor de Deus. Montei. Dourada que você ganhou aí agora. Rosário. Ah, porra da boca também você. Que isso, Rosário? Você tá boladinho aí. Parece que a cidade da trincheira está nas últimas. Mas eu acho que esse lugar sempre foi assim. Mas eu tô percebendo que você tá um pouco exausto. Exaltado aí, cara. Porra nenhuma. Tá meio ignorante aí, velho. Deixa eu ver se ele é bom. Ele nem é bom, Rosário. Não tá triste, não. Ele tá ruim. Eles param de ricocheteiam. Nem
gostei da armadura, Rosário. Vou desfazer ela aqui pra você, tá? Fica à vontade. Pra você não ficar chateado aí, ó. Vou desfazer ela aqui. Isso. Pronto, Rosário. Tudo bem agora, cara? Congelamento. Deixa eu ver os mods de grau 3 aqui que eu consegui desmontando minhas armas. Aqui, como é que eu sei qual a caixa que eu peguei no Neon Rarias lá, velho? Qual item que veio? Não sei. Ele já vai direto pro inventário. Será que é item de personalização ou é item de arma, essas paradas? Será que é arma, caça-peixe, alguma parada assim, ou é... Que dá na caixa do grau? Não, de honraria. Ixi, não sei. Acho que é personalização. Você acha sim, né? Você não faz muita ideia, não, né? É porque eu já peguei várias e nunca vi no inventário arma nova. Entendi seu ponto de vista. Eu tô pronto, viu? Também, deixa eu desmontar um bagulho aqui. Nossa, reiniciou as caçadas tudo. Reiniciou as caçadas? Uhum. Ah, tu botou bagulho de temporada, né? Eu pus um negócio, cara. Nem sei de ver. 27 mil de armadura? Tá faltando um pouquinho de armadura aqui, não? Eu acho que eu tava com... Ah, foda-se. Eu tava com muito mais. Pablo Bruto. This is the sound of the broken. Break it down. O que você tá rindo meu inglês aí, seu bosta? For all mankind, mankind, for all mankind. Nossa, esse é o que eles fazem em você não. Esses são os principais hábitos que os gênios fazem que você não tem em comum. Aí tá a foto do Einstein, do Steve Jobs e do Messi. Gêmeos? Ah, gênios. Gênios. Gêmeos? São fatos desconhecidos. Gênios, genialidade, gênios. Ah, tá. Já tem quanto tempo que nós estamos esperando esse load? Tá pronto, só pra saber. Esses rastros devem ser dos mísseis que o Woody mencionou. Posso seguir até a origem. Ah, que bacana. Você lembra desse cenário aqui, Rosário? Lembro.
Ó, ela não tá preparada pra dar ruim. Ah não, velho, já vai liberar inimigo aqui de novo. Que isso? Nossa, minha mira foi lá pra cima, não viu nada. Que isso, saiu um bicho dentro do outro. Você viu? Não. Quase morto já. É, a gente volta na mesma fase que a gente passou e a gente chega quase morto. Especialmente esse balanceamento. Ah, duas? Porra, ótimo. Ah, é o quê? Falta pra caralho. Tem gente pra cacete nessa porra. Respeita meu cover, mano. Ah não, Zé. Olha, eu não morri. Tirei o dedo do controle. Ai. Eu tirei o dedo do controle, fiquei atirando com o bracinho ali. Tirei a mão do controle, fiquei atirando com o bracinho. O maluco veio pro ladinho aqui, me atirou e me matou. Pensei que ia cair tudo nessa cabeça. Acabou minha bala? Acabou. Preciso de ajuda aqui. Nossa, meu Deus, ai, fudeu, morri. Morreu não, pai. Ilusão sua. Ai, duas granadas não. Nossa. Eu tô preso num galho. Ah, bacana, eu passei do lado do fogo e peguei fogo. Nossa, eu dei um headshot quick scope aqui sem querer.
Eu queria não perder minha vida toda em meio segundo, seria bem divertido. Eu também me incomoda um tanto, não tá nem legal. Ah, mano, vai tomar no cu, Zé. Uns bichos mais bosta da história me mata com um segundo, cara. Vai tomar no rabo. Consigo entender isso. Vou usar o... Usa aí que eu tô meio longe e tô sem vida. Não, vai tomar no cu, mano. Qualquer inimigo fudido te mata no jogo. Tamo bem fudido. Se bem que meu raciocínio também já tá igual uma senhora ali. Dá pra parar com as granadas aí, pessoalzinho? Galerinha bonita. Opa, o que tá fazendo aqui, querido? Tá aqui. Deixa eu atirar no cara, você não vai vir trocar seu animal. Lá do lado. Pula pra frente, mano. Eu não consigo acertar isso, não. Viu? Pô, o cara meteu. Pra frente tá dando alvo inválido, mano. Que jogo do satanás, mano. Meu Deus do céu, velho. Ela tá parada na minha frente. Eu tô tentando soltar a anomalia. Tá dando alvo inválido. Ah, não. Ah, não. Morre aí, querido. Sniper onde? Tô congelado. Congelei ele também. É tão boa na frente, né? Ué, gente, como assim? Congelar ele. E ela não congelou? Ah, tá sem bala, porra. Tô tentando dar tiro com a sniper, não. Sem bala. Vai aí, vai tentando. Sem bala é melhor do que ele tentar. Ah, eu soltei o negócio nele, eu não consegui. Para de me congelar, filha da puta. Sai daí, velho, tô agarrado. Tem cara pra caralho ali em cima que eu botei pra porra. E reabastecer aí, não tem? Eu tô, mas tô sem bala. Tem. Do meu lado. Aí eles vêm. Ah, tô numa pedra, né? Não, pode vir, pode sair. Se eles avançarem até aqui, você fala que eu tô com a mira. Tô com a
microscópio e não enxergo de perto. Eu não vi, foi matando. Aí eu estou avançando com o rodo, mas eu não estou matando. Vou stunar um ali. Ah, ele tá indo lá de baixo, eu não tô correndo. Pra nada. Pega o couve, corno. Veio um. Pera aí que eu tô tentando matar ele. Ai, tô fora do couve. Morreu. Tá vindo mais dois. Um morreu. Eu gelei ela. Nossa, só falta o centro ali. Tá recarregando ela. Tem um cara embaixo ainda. Nossa, que bala. Recupera a chave, tá como se a gente estivesse fazendo a missão de novo. Sim. Você pegou a chave? É, abri. De algum jeito, ok. Já tá pra baixo. Peraí que tem item aqui. Cana, dois itens azul. Mano, onde que é essa missão, velho? Eu não quero ficar correndo esse mapa todo, pegando os inimigos tudo de novo. Ah, é. Aqui é chato, viu? Essa parte aqui. Essa parte aqui é chata. A missão tá lá em cima, rapaz. A missão tá lá em cima, mano. Não tem fast não? Não sei, tenta olhar aí pra você ver, pra ver se aquele fast lá chega mais perto. Tô achando que se a gente for pra aquele fast lá em cima, a gente não vai conseguir dar a volta e chegar na missão. Porque você lembra que a gente custou chegar nessa missão, que era lá em cima. Uhum. A gente chega numa parte lá que não tem como subir a escada e a gente tem que dar a volta lá por baixo, você lembra? Aham. Uhum. Ah tá, tô ligado. Vambora. Ah, lembra dessa parte. Ah, não, confundi com outra parte. Desce. Mas essa aqui também é chata. Ah, aqui tá sem inimigo aqui na tá sem? Tem mais cima. Aqui em cima. Aperta aí. Quase. Pra mim também. Tá dando mais dano em cinza também, tá? Pegou os otários, todo o tadinho, ó. Ai, pegou. Tem que esquivar, não deu tempo.
tentei escapar, não consegui. Acho meu coração, sem querer eu te perdi. A paixão me pegou, tentei escapar, não consegui. Oba, vai, meu filho. Opa, e aí, velho, beleza? Congelei pra você. Congelei pra você aí, ó. É, amigo, pode sair de trás da caixa aí já, viu? Congelei de novo. Isso, obrigado, viu? Agradeço. Congelei mais uma vez. Pra terra ultrar nele, ele já tá congelando. Obrigado. Isso, tem um nega atrás de mim, velho. Tem que, tá escondido atrás da caixa. Escondido. Tava mirando nele, mas aí não saiu. Tá morto então, tá morto. Escuta. Amor, nossa, acertei? Ah não, foi o seu. Não. Foi o seu assim. Toma, safado. Tem que procurar nesses explosivos aqui de novo. Nenhuma dessas das caixas que eu abri teve item roxo. Ah, pra mim veio, continua abrindo então. Mas a gente já fez essa missão, velho. É lógico que vários já. Explosivos no lançador de mísseis. Ah, os horários são muito burro, mano. A gente... De nada, a cidade da trincheira. Quando precisar. Aonde você queria chegar? O Woody prometeu uma recompensa por isso. Hã? A gente tá onde você queria chegar. Olha o Maps. Sim. Eu pensei que seria pior, eu não admito. A de moto. Deixa eu ver se esse Uijo vai me dar uma arma dourada por eu ter feito isso. Mas só pra mim, pô, Azor não. Eu vou jogar o meu Morzone, que é melhor. Mario, tem que entregar pra ela aqui? Alguma missão? Só aperta pra cima, não. Tem que entregar pro Ivo na cidade da trincheira. Um vizinho na Shana aqui.
não. Ah, não. Que beijinho doce que ele tem. Depois que beijei ela, nunca mais beijei ninguém. Tu é essa música? Nunca mais amei ninguém, sou burro. Que esse tal de Ozai tá me mandando mensagem essa hora, mano? Te mandei mensagem numa nova. Babaca. Ozai é foda. Olha a mensagem que eu acabei de receber aqui, ó. Essa hora da noite. Eu quero começar a entrar em regime, eu faço como? Eu quero. Eu quero começar a fazer regime, eu faço como? Ah, tá, entendi. Regime. Burra. Então, problema é meio burro. Aquela coisa vai continuar lançando mísseis até você acabar com ela. Você que pegou a missão nele aqui, seu burro. Eu acredito, né, que você pegou essa missão de novo. Eu não ganhei nada. Eu ganhei uma bota azul. Ah, não, cara. Não sei se às vezes estão em tudo. Ah, não. Que você tá rindo, seu otário? Não tem nada de engraçado, não. Puta que pariu, mano. Como que vocês pegam essa bosta aí? Merda, velho. Não aguento mais. Os itens nunca vêm com o mod que eu gosto de usar, né? É impressionante. Não, não vem não. Que foi? O que que foi? Oi, meu filho. Oi, meu. Ah, eu tinha que fazer os banhos aqui, velho. Pra liberar a conquista. Cadê o Legão? Legão, vem cá, Legão. Vem cá. Legão. Ah, não, Zé. O cara dançando na minha frente aqui, velho. Legão, cadê o Legão? Ô, Legão, vem cá, Legão. Lendãozinho. Olha aqui. Fala, meu querido. Ô, Lengão. Vou conversar aqui, Lengão. Lengão. Aí, ó. Aumente raridade. Nossa, pra aumentar a raridade é 200 bagulhinhos, velho. Não vou querer fazer isso. Quantos que eu preciso fazer pra conquista? Use a fabricação para aumentar a raridade de 15 itens. Puta, Quanto que mano. é 80% de 15 itens, Rosário? Não sei. Ah, não, não é possível, Rosário. Você não sabe? Não. Você tem certeza que não sabe isso? Não. Quer dizer, sim. É 12, seu burro.
Eu nem precisei caçar no Google pra saber isso. Bacana, muito bom pra você. Então eu preciso aumentar a realidade mais 3 itens, né? Fudeu. Aí temos um problema. Muito bom pra você. Muito bacana. Eu podia comprar item verde, né? Item verde é mais fácil de subir de realidade. É. Alguém vende item verde? Agora eu Esquema. quero item verde. Agora eu quero item verde. Cadê os item verde? Agora que eu quero, ninguém tem item verde. Olha que porcaria. Na hora que você precisa, ninguém te ajuda. Ninguém te estende a mão. Onde você tá querendo ir agora, Rosário? Não é nenhum. Gosta isso. Vai tomar no seu cu. Que isso, cara? Por que que você tá violento, assim, agressivo? Sabe pra onde você tá viajando, Rosário? Não. Você só clica só, né? Você nem fica Uhum. prestando muita atenção, não, né? Parece burro. Você tá voltando lá pra região da mina do sorriso malicioso. Ah, bacana, então, ué. Sabe por que você tá voltando pra lá? Não. Vou botar errado. Porque você é burro, né? Ah, é verdade, não é mentira, porque eu Obrigada vi de que ela novo por vende ter item vingado o seu verde vexame. aqui. Aí, ó, aqui tem uma porrada de item verde. 17 mil um item verde? Ah, não, tá brincando comigo. 7 mil sucatas. Rosário, 17 mil item verde, mano. Vai tomar no seu cu, Rosário. Na moral. É muito burro, velho. Gastar recurso ali só pra fazer. Cadê o Lengão? Ô, Lengão. Aí. Porra. 17 mil pra fazer essa bosta. Caralho, fiz de gigante. Aumento de raridade. Aí, ó, pra aumentar a raridade aqui é no outro botão. É com prata, né? Fica fogo nos inimigos. Caralho. Trocava variante. Caralho.
Empolgante. Aí, desbloqueei. Desbloqueei a conquista. Sabe o que isso vai mudar na minha vida? Absolutamente nothing. Acertou. Nothing? Eu não tava esperando por isso, não. Nothing. Mondo? Por que a moça tá tão triste, essa moça da cadeira de rodas? Ah, eu tenho um palpite. Não, o que você tá rindo? Isso é muito babaca, não tá falando isso não. Cara otário, mano. Meu Deus do céu. Deus tá vendo, Zé. Os anãs já estão lá nos cafundel do Judas, né? Aonde Judas perdeu as botas? Por que você tá com essa cabeça de caixa d'água? Nem existia bota na época de Judas. Mentira, existia sim. Olha. Meu load tá em 0% ainda. Ah, agora foi. Não, mas relaxa, daqui a uns 30 minutos eu acabo. Tá tranquilo. Sussu, pode ficar sussu, beleza. Rosário, fica sussu, Rosário. Fica sussu. Podia ter upado umas 5, mais 5 categorias no. No passo do Warzone. Que isso, você tá achando tão ruim assim, ó, Altiridas? Ruim não, decepcionante. Ah, isso daí é mesmo. O jogo não te recompensa, isso daí me incomoda. Nada que você faz de jogo parece que é bom, né? Ruim também, mas não tanto. Hã? Ruim também, mas não tanto. Peraí que eu me perdi na conversa, eu me perdi, eu não sei mais onde a gente tá. Você perguntou se eu tava achando ruim o jogo. Eu entendi, seu burro, foi só uma piada. Tem que ter algum jeito de entrar na... Então melhore suas piadas aí, essa merda. Não quero. Não tô afim. Foda-se então. Para de conversar com ele retardado, seu burro. Para entrar em contato com Flores. Todos os suprimentos, os recursos, a tecnologia. Vamos trazer tudo aqui pra baixo. Vai querer fazer a missão ali? Vamos. Já estão aqui. Não, já estamos aqui não. Você tem que fazer com todo prazer, né? Ah, com certeza. Delicioso. Caralho, que louco. Que da hora, velho. Caralho, eu quero um print. Foda. Nossa, ainda tem uma nave ali bitelaça lá no fundo, ó. Que doideira. Ó, oh, tá um documento aqui. Quando os Pax começaram a fugir da cidade, Monroy reuniu todos os que ficaram, os que foram leais mais e confiaram, e jogou eles nesses campos de trabalho. Pelo que eu sei sobre os Pax, não sobreviveriam muito tempo ali. Foi o Monroy. Quando ele entendeu que os Pax estavam se transformando em selvagens, ele deu a ordem. Cortou meu diálogo. Todos eles. Só sobrou o será que a intenção deles era que a gente passasse por isso aqui andando? Eu tô andando.
Ah, não, nossa, é um otário, eu não aguento mais esse jogo, eu tô correndo, toda hora que eu tenho essa opção. Errei. Pode matar, vai. Mato sim, pode. Isso. É. Oxe, nem, o negócio nem pegou em mim, velho. What the fuck? O bicho pegou no chão. Ah, mentira que eu descobri esse lugar aqui, não tem nada. Descobrido, mano? Ah, não, eu não tô, eu tô errando na portuguesa, não tem nada como. Como é que você tá acertando esse treino? Meu caminho desviando, velho. É muito bom, velho. Por que você tá parado, seu bicho? Nossa, mirei todo. Os caras estão explodindo meu poder antes de chegar no bicho. Aí, eu não vejo pra trás. Olha que lance, pode explodir. Vagabundo. Ai, não me bate. Ai, veio bicho de trás lá já. Veio o quê? Veio bicho de trás lá de baixo. Ai, não me flanca não, não me flanca. Ai, veio taradão. Veio dois taradão. Ah, não congelou. Mas aí tem dedo também, velho. Faleci. É possível que eu morrer aqui, velho. Eu morri. Onde que tá aí com você? Um taradão. Tá guardando o caixão aqui. Eu não largo seu corpo, não. Eu vou ter corpo novo. Legal, minha munição acabou já. Que isso? Gastou essa munição toda e não matou, tá bem? E veja só a build. Apertei pra colotar. Apertei pra colotar o documento e perdeu a munição. Tem um documentinho aqui. É um diário de Nicolai Galeazzi, muito interessado em ler general do Monroe. Parece que ele foi consumido pelo remorso no final. Uhum. Feito parte disso. Ele não recuou para a caravela. Nossa, ele decidiu se afastar de tudo.
e entrar em uma tempestade da anomalia. Monroy voltou à cidade. É historiador ali, saideira. Vai, cacete. Foi um banho de sangue. Isso, cara. E então, apareceu outra tempestade. O pessoal do Monroy foi dizimado. Murmurinho, cara. Uhum. Isso, olha lá. Uma escolha. Botei um zumbi, cara. Botei uns equipamentos aqui que fudeu com a minha armadura. É, verdade. Por que que não tá mudando a missão aqui? Tem que mudar lá no menu, velho. Pronto. Eita, caralho. Já tem um aleijado ali já. Ai, alguém me deu stun aí do nada. O jogo bugou. Que é isso, mano? Tá acontecendo com o jogo? Nossa, mas eu tava no evento, né? Ai. Ali tem azul, velho. Ali. Corre aí. Isso tudo, cara. Vou congelar ele. Nossa, eu tô desviando, velho. Tô muito bravo. Fica frio aí, meu querido. Fica frio aí. Fica frio aí. Fica frio aí. Fica frio aí. Não quer ficar não, mano. Fica frio aí. É, né? Aqui nem tem, ele tá cagando pro meu. Meu fica frio aí. Nossa, caiu um paradão de Master Blaster aqui, velho. Oxi, rapaz. Aí, o Ronaldinho soltando ela pro lado, cara. Ele me deixou encurralado aqui. Encurralado? Aí, liberou o caminho. Me deu um tapão. Nossa, ele me deu duas, eu não consegui desviar, velho. Caralho. Porra, mas não deu nem como desviar o bagulho. Bacana, muito maneiro. Usa, que eu morro. Minha vida foi pro caralho, me deu um tapa só. Ei, ele me deu dois tapas, um atrás do outro, eu morri. Não, me deu um só, minha vida foi pro casa do caralho. Congelar ele, fica frio aí. Fogo. Ah, por isso que eu falei que você tinha que ficar ali com o ralé. Aham. E eu fiquei de novo. Legal que não queima os bichos, não. Ah, relaxa, que agora ele vem pra ficar aqui comigo. Isso. Melhor, melhor. Melhor com você, você também. Ah, eu dei um tiro pra congelar ele e consegui passar. Não passei. Eu tô preso, mano. Eu consigo passar. E ele não sai em cima de mim, bacana. Tem uma barreira invisível ali, eu não consigo soltar minha paradinha mesmo. Agora.
É muito bacana que ele não toma o meu mod. Aí eu vou tomar. Tomou. Nossa, que deu uma saudade. Ah, eu não consigo fugir do cara, mano. Ah, nem. É assim, eu não morro. Ai, Jesus. Ai. Joga tudo que você sabe, hein, mano? Ele capou. Congela. Congela. Não congelou. Agora é tardio, não vai congelar mesmo. Ah, tem mais bicho. Pega cinzas, mano. Tá indo atrás de você. Eu quero matar o ácido aqui. É isso, mas ele tanca os golpes tudo, velho. É pra sempre. O ácido tá quase morto. Vou matar, vou matar, vou matar. Matei. Matei, tô pegando fogo. Aí, ó, agora tá dando pra tancar ele. Mentira, não tá mais não. Ah, tô sem bala na sniper, fui congelar ele, não tem bala. Ele não tá pegando congelamento. Tem congelamento nem cinza. Ai, também. Eu cheguei a congelar ele algumas vezes. Às vezes pega, às vezes não pega. Tô falando agora, na hora que você falou aí. Ah. Nossa, velho, tem azul, velho, couro. Tem azul, couro, titânio. Do jogo. Agora já tá no final do jogo. Pra não me dar a loot desse. Né? Você tá com um look bem. Exótico aí, mano, essas plumas. E é bem bosta também, que não protege nada. Nós vamos avançar ou nós vamos dormir? Ah, dormir é um negócio legal, né? Às vezes. Às vezes é bom, a gente pode levar o artefato pra veia lá antes de dormir. Não, eu não quero pegar load mais não. 3 horas de load nesse momento. Marcar a missão principal aqui pra gente já ficar ligeiro. Aqui não tem caçada nem. Ah, não, não é caçada, a gente já completou a caçada. Olha seu burro. Não tem mais. O negócio de caçador é que eu não vi se nós completamos. Caçador. Procurado? Isso. Procurado. O que eu falei? Caçador. E como é? Procurado. Ok. Ah, eu liberei fogo. Acho que isso daí combina mais. Eu vou pôr isso aqui só pra se duplar. Nossa, Rosa. Olha isso aqui.
É. Muito bacana aí, é. Você não gostou, não? Gostoso. Não é. Será que isso aqui é o final, Zé? Falando nisso, eu esqueci de olhar minhas honrarias. Se Deus quiser. Agora eu tô com 42 mil de armadura, velho. What the fuck? Aquela hora eu falei que tava com 27. Lembra? E eu não mudei nada. Como é que é? Não entendi nada. Aquela hora eu falei que eu tava com 27 mil de armadura. Aham. Eu tô com 42 e eu não mudei nada. Tá porra. Tá brabinho. Pô, se a gente parou de... Se a gente parar de subir de nível no 30, como é que completa a árvore de habilidade? Não completa. Não completa. É só pra você. O objetivo dele é você chegar em uma dos finais lá. Daqueles três objetivos que tem lá. Eu vou contar agora. Você vai contar o quê? Você não tem mais de gastar. 10, 11, 12, 13. Dá pra chegar pegando tudo. 1, 2, 3, 4, 5. Não, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Dá. Uns 12, 13, 12, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Dá pra completar um inteiro. Nossa, tem um que aumenta a capacidade do pente em 50%, mano. Caralho, mano. Que bacana, o jogo não fala pra você que você para no nível 30 e você não upa mais. Você não ganha mais ponto de coisa. Eu só aceito que você falhou miseravelmente, eu aceito zerar esse jogo. Aumenta o dano da arma contra inimigos de elite em 15%. Sabe quando teremos essa habilidade? Nunca. Como é que é? Como é que é o negócio aí? Aumenta o dano da arma contra inimigos de elite em 15%. Eu nem sei quais inimigos são de elite. Provavelmente os sub-bosses e os bosses. Nossa, um sorvetinho na chapa é bom demais. Sorvete na chapa? Nunca viu? Mas sorvete é frio, a chapa é quente. Mas é uma chapa fria. Ah, então faz mais... Ah, que fica durinho, né? Fica tipo uma raspa. Yeah. Ah, tá. Conheço, sim, eu conheço. Ô, Rosário, a gente tá no final do jogo, Rosário. Como é que você sabe? Acabei de ver no YouTube. Ops. Ah, pô! E esse cara... Ah, não, esse cara é o personagem do maluco, burro. Nossa, chegou. Pera aí. O cara jogou, falta 26 minutos. Deixa eu ver aqui. Onde que a gente tá? O cara tá no meio de um tanto de caixa que eu não tô reconhecendo esse lugar. Eu acho que nós estamos a cerca de uma meia hora do final.
É, nós estamos a cerca de uma meia hora do final, já. Isso contando que a gente não vai morrer 60 Isso. vezes até lá. Quer tancar? Nossa, mano, acordar fodido, mano. Bora. Você que sabe. Não, ué. Tá ruim, vamos piorar. A intenção não era chegar no final do jogo com esse sentimento, não. E você? Por onde você foi? Aperta a seta pra cima, esse eu posso subir aqui. Caralho, não tem de negócio no chão. Nossa! Ah não, velho, já morri. Caralho! Para de mirar em mim, velho, que será? Ah, meu Deus, vai chover bomba aqui. Meu Deus, vai chover bomba no cenário inteiro? É, estranho aí, é meio ruim, né? Que isso? Bem, né? Nossa, eu tomei um tiro que foi minha vida toda, velho. Ah, é, de novo. Ah, eu tô morrendo de novo, velho. Não, eu tomei um tiro aqui que foi minha vida inteira. Não, eu sei disso, aconteceu com isso, né? Não, e os boss ficam nem sem uma fugida, ó. Tá levantando, né? Muito legal, é. Ah, é aqueles boss que solta bagulho de fogo. Não ficou lá em cima não, viu? Ficou não. Ai, tô pegando fogo no vídeo. Tem outro. Tem um cara na sua direita. Tá na vida, gente. Ai, recuei. Tá na puta, morri. Morremos. Não, morremos não. Sniper, cuidado. Como que toma cuidado? Não tem cover nessa porra? É, é verdade. Nossa, morri também. Os negócios que eu tomo tiram meu tempo todo, velho. Ai, eu não. Cadê você? Ah, já deu. Não, não morri não. Ah, tá. Agora eu morri. Nossa! Agora eu morri também. Caralho! Morremos, né? Muito bacana, é. Deixa eu mudar minha sniper aqui rapidão. Não vai ter congelamento, mas eu vou ter mais forte. Não, peraí que eu já sei o que eu vou fazer, Rosa. Eu preciso que você mire nos sniper que eu vou dar uma tancada nos blocos ali. Posso tentar. Isso é toda a confiança que eu preciso no momento. Pera aí. Essa aqui vai fazer mais efeito essa sub. Esse capacete é muito feio, né? Joga com a minha sub aqui, dá raio. Pera aí. Você tá jogando de sniper de sub? Agora sim. Eu acho que a gente tava indo pro lado errado. A gente? Ué. Eu tô só me seguindo, só você não faz mais nada, né? Uhum. Caralho. Vou pegar a subzinha ali, vou tancar tiro quente sim, velho. Tancar uma erupção tudo no pé dele. Aí você só distrai os snipers ali com a gente, senão é um tiro dele e me mata. Mas é um só? Eu não consigo mirar rápido, não. Ah, mas agora já veio um desse safado aqui, ó. Agora eu já tomei uma só, filho. Minha vida já foi pra cá do caralho. Eu também. A nossa estratégia já fudeu aqui, né? Olha o sniper. Não, achei bacana que mudou, né? Antes não veio esse louco aqui rushando, não. Ah, não é possível que isso daí não deu dano, cara. Ah, mas essas granadas que eles jogam no chão aqui é foda, eu fico sem nada inteiro.
Nossa, os caras acertou aquele menino. Ah, é outro inimigo, mano. Eu pensei que era o da doideira. Só que tá um clarão do caralho lá em cima, é, não dá pra enxergar. O cara fica jogando essa porra aqui, ó. Tá fazendo o bagulho todo, o cenário todo. Matei sniper. Tá vindo o dozeiro. Tô vendo, relaxa. Puta, esse cara tá indo, né? Matei. Aí tem outro dozeiro. Morri. Nossa. Nossa senhora, mano, eu tô morrendo também. Ah, acabei de soltar um negócio pra pegar a life, aperta certo aí. Acabei de soltar um negócio pra pegar a life e eu tô morrendo, velho. Que isso? Aí dá, né? Que isso, tem um rei cagueiro. Ah, veio um tanto de vida que eu fiz, caça. Parada. Nossa, eu tinha matado aquele sniper lá, tá salvando. Já voltou outro, eu acho. Sério? Não tem virado nenhum, né? Que isso? Matei um filho da puta. Eu tô prestes a morrer. Não, tá não. Morri. Que isso, como é que você morreu? Não sei. O cara tava com a arma apontada pro alto, pro céu. E eu morri. É, ui. Também entendi, né? Aí, vai cair um tanto de tempo, né? São os snipers que manda isso, ó. Ah, agora tem outro sniper. Um tiro de sniper né, a vida inteira. Sim, exatamente. Você já pode morrer já, viu, meu querido? Nossa senhora, minha vida. Ai, fiquei encurralado. Uhum, ai, tomei, não sei ainda o que. Você se fez sniper? Ai caralho, morre não. Eu já tô morto. Não, eu tô falando comigo, né? Você tem o revive ainda? Não. Eu nem sei se eu... Ó, véi. Acerta tiro no corno e não... não cancela esse negócio dele lançar bomba aí. E não, e o negócio fica te seguindo, véi. Então ele tá controlando todo o bagulho. Todo esse tempo, tudo que passamos, os campos de batalha, as selvas, ruínas alienígenas, o deserto... Eles são. Tudo que perdemos... Tem alguma reabastecida. Não acredito que chegamos. O maldito mano. Sinal que o dia do povo. Tem munição assim, no chão aqui, se não tiver, já tô pronto. Nada faz sentido. Tem reabastecido. Ah, eu acho que eu tô começando a entender tudo. Pela maneira como uma prova de resistência, né? Prova de paciência. Vou jogar Sekiro, velho. Foda-se. Eu zerei isso aqui, eu zero Sekiro também. Era Sekiro pra começar ninguém. E aí eu não preciso ficar com peso na consciência de zerar aí por ter gastado dinheiro. Mas se eu tiver a ponto de dar um soco no meu monitor, cara. Não, eu também, vou esperar sair, que eu não tenho dinheiro pra comprar. Aniversário da minha namorada esse mês, eu não tenho dinheiro pra comprar nada.
Já, o dinheiro do Kawai. Já ganhei um monte de mimo, já não dei nada pra ela. Deu amor. Apenas muito amor. Cara, é muito estranho. Uma perguntinha. Você puxou a live? Sim. Ah. Por quê? Não é que você costuma esquecer. Eu sou streamer profissional, cara. Ah. Com certeza, é isso mesmo. Eu sei. Ferro, ferro. Aperta certo aí que eu peguei ferro. Toma. Perfeito, tem uma live aqui de 95 minutos, não deu fechado, né? Tá gigante finalmente. Ah, mas tem uma área gigante aqui sem nenhum cover, velho. Esse dia é bom, entendeu? Que isso, mano? Não tem nada aqui? Baú? Não tem baú, não tem inimigo, não tem nada. Bugou, hein? Bacana, muito maneiro, viu? Pega um ferro neutro. Ah, ferro, adoro. Você vai me levar ferro? Ih, veio inimigo mesmo. Veio? Ixi, ah não. Ah não. Ah, ninja, pra que você chamou esse bicho aí, Rosário? Nossa, eu esquivei muito na hora. Não tem inimigo válido, dá um inimigo na minha frente aqui, jogo, caralho. Ah não! Já deu razão aqui. Nossa, um golpe, o bicho não meceu inteiro, velho. Ah não, toca na outra, cuidado. Eu esquivei, na trouxa! Outra. Nossa, eu dei tiro quente no, na bicha, então tá andando pra me fugir, velho. Fiquei cinza. Matou a outra? Não. Nossa, eu olhei pra outra e tomei uma porrada de uma. Tá em cima, dois. Você que tá sabendo. Aí, soltaram o bagulho no meu campo. Ai, legal que não tem. Aí, você não tem como saber ó, pra onde vai ela. Ai, puxar a mina aqui. Esquivei pelo minimapa. Pega. Aprendi com o código. Ah, eu vi a bolinha dela vindo por trás. Na hora que veio, ela passou. Bolinha dela vindo por trás. Ai, tomei porrada. Aperta aí que eu matei. Isso, eu vou ficando escuro aqui também. Eu também. Eu sou costureiro. Não sei se você sabe. Perfeito. Por isso, inclusive, você falou que você tá sem dinheiro. É. Exatamente. Muniçãozinha. Bastante couro. No final do jogo, mano. Falei. Final do jogo. Couro. Couro. Cara, que patético. Ferenix, eu gosto muito de você, mas puta que pariu. Era pra todos nós estarmos lá. Ah, mano, eu não tô nem gostando muito, né? No caos. Desde que eu comecei a jogar Outriders, eu não tô nem gostando. Eu acho que o jogo não é dele, né, então. Ah, tem o nome deles? Eu vou dar a responsabilidade toda pra eles, normalmente quem tem rosto, porra. Vindo até aqui massacrando os países. Ah, nem vi o que, que veio pra mim. Nem me liguei, já tô tão. Já tá até desanimado. É. Nem prestei atenção. Eu tô correndo, mano. Não tô nem admirando o cenário aqui, mano. Ixi, chegamos na outra arena aqui, velho. Você chegou, eu ainda não. Escudinho pra colocar. Agora eu cheguei, agora. Agora eu cheguei. Estou dentro da nave. Ainda funciona. Achei uma caixota aqui, uma caixota pra vinheta em azul. Aqui dentro.
Vamos acabar isso juntos. Achei item. Achei item rare. É. Galala coletável também. Eu falei que eu quero, isso eu quero. Apesar de tudo, trouxemos o transmissor até aqui. Marca aí pra mim. Nossa, tá aqui, ó. Ah. Nem sei pra que eu tô pegando isso aqui, eu já fiz a conquista de pegar 300 e eu com certeza não vou pegar todos, porque a gente deve ter perdido alguns, né? Apesar de que você costuma dar uma olhada. Olha esse cenáriozinho aqui, tá doido, olha isso. É, a única coisa que esse jogo faz direito. Pode, né? Doideira. Essa porta aqui não parece um rosto. Por isso que os caras nos lançaram o jogo de estreia no Game Pass. Ah, e é pra cá. Lá do outro lado não tem nada? Vamos acabar isso juntos. Não. Ah, tem item aqui, ó. Mais item azul. Roxinho. Olha, veio um roxo. Só pra contrariar. Morder minha língua. Que isso, não morde não. Chegamos no final, Rosário. Tá preparado? Chorar com o final desse jogo? Ai, eu não vou me estressar mais, não. Mayday, mayday. 37.56 graus ao norte. 22.8016 graus a leste. Mayday, fogo na... Mayday. A gente chegou no final do jogo, não tá nem um pouco emocionado com a história, gente. É claro, com essas cutscenes super bem produzidas. Meu Deus, funciona! Vou emocionar com o quê? Frustrante, velho. Não, fala assim, o jogo é muito frustrante, velho. Chega no final, você não quer nem saber, né, o que tá acontecendo. Olha, é exatamente o que eu vi. O que nós vimos. Shanna. Não é real. É este planeta sim, mas ele não existe faz tempo. Não. Nossa, a visão dela de paraíso não. É um planeta que não existe. Não me toca! A visão dela de paraíso é uma tela. Mostrando um bagulho, uma fumagem antiga. Vão embora. Não estou com um saco pra isso hoje. Quem é esse cara aí? Tudo bem? É o velho do iate. Você veio? Eu... Vim, pô. Eu imaginei este momento tantas vezes. Mas nunca você. Quem é você? Quem sou eu? Monroy. Mas como? Como você... Como essa nave chegou aqui antes de nós? Como você acha? Vocês nos deixaram para morrer enquanto a Terra sucumbia. Mas não sou tão fácil de matar, sabe? Não, construímos um novo motor. Um motor muito melhor do que os outros. Enquanto vocês ainda se arrastavam pelo espaço, nós já estávamos aqui. Ah, precisavam ter visto a civilização primitiva. Os nativos nos tratavam como deuses. É. Eu vi o que você fez com os nativos. Ah. Agora eu entendi. Isso não é um resgate? Por que não vieram quando enviamos o pedido de socorro? Hã? Faz 30 anos que o Flores chegou aos nossos céus. 30 anos sobrevivendo neste inferno! Este inferno é obra sua. Passei a minha vida inteira presa naquele vale, matando uns aos outros por nada. Você roubou a nossa esperança antes mesmo de chegarmos aqui. Não se enganem. Vocês também seriam capazes de atrocidades. Os Pax não eram tão dóceis quanto pareciam. Eles tinham poderes.
Muito poder. Que eu precisava entender. Então decidiu escravizar? Você torturou ele, seu filho da puta. Você é mesmo. Nossa, viu o poder da jaqueta dele? Não. Quanto tempo até essas criaturas se cansarem de nós? Até se voltar pra nós. Tô olhando o Instagram. Eles teriam nos colocado de joelhos. Tudo que eu queria era tomar o poder deles. Para nós, para todos nós. Para nossa sobrevivência, para ter força. Vocês não entendem. Nós perdemos a Terra porque nosso destino era algo maior. Seu caminho é obra minha, criança. Acha mesmo que você estaria aqui com os poderes de um deus se não fosse por mim? Tudo que eu fiz pela humanidade, eu nos salvei. Você nos amaldiçoou. Mas eu venci. Feito. Chama. E foda-se. Caralho. Chega de perder tempo. Tenho que ligar o transmissor à energia da caravela para contatar o Flores antes que... Merda. Já virou um canal, já. Temos que ir. Não, não. Me deixe, eu tenho que fazer isso. Chanuda. Faço o que tem que fazer. Lengão, não morre. A porta não vai aguentar muito tempo. Porra. Outrider, se tem aquele monstro romper o exterior da nave, vamos perder os equipamentos eletrônicos, as cápsulas. Eu cuido disso. Você consegue as cápsulas. É lógico que eu vou cuidar disso, né? É. Eu sou só principal, né? É verdade. Todinho, lógico. Final, Rosário. Pronto? Você está pronto? Estou pronto. Será que tem algum tipo de loading ali no... alguma pausa, alguma parada ali no final? Ah, o boss com certeza vai ser dividido em duas partes com um loading inútil no meio. Não, então pera aí, não avança, não tem banido.
TV dançando aqui na porta. Só vamos, Romário. Você de novo? Ah, não. Olha que cutscene interessante. Agora ele voa. Que isso? Nossa, muito rápido. Ah, não. Ah, não, isso não. Nossa, acabou meu sonho. Apertou um negócio no meio, acabou meu sonho. Ah, eu pulei pra cima do poder do bicho. Morri. Tô destruindo as bolinhas aqui. Nossa, tô mais. Aham. Que isso? Nossa senhora, não sei, mas minha vida foi pra casa do caralho. Pô, mais, mano. Não entrei na tábua, velho. O cara me deu um hit. Nossa. Nossa, você tá morto. Morri. Hã? Ah, mano. Agora, um teto desse trem acaba com a vida inteira. O trem não acaba, velho. Não para de ver. Nossa, nem foi isso, mano. Explodiu do nada. A criatividade dos caras é tão boa, velho, que eles botaram os mesmos poderes daquele boss que a gente enfrentou. Só que em mais quantidade. Em mais quantidade. Sendo que esse é um boss que a gente já enfrentou antes, os poderes dele não tinham nada a ver com isso. Exatamente. Nossa, olha o sangue desse bicho, mano. Não? Ah, morri. Esse boss não dá pra mim, não. Nossa, minha vida. Olha aí, mano. Olha o cenário, mano. O cenário tá todo cheio de bolinha. Morri de novo. Não consigo. Não, e tipo, aquele, a gente veio por um deserto gigantesco, legal, eu dei spawn num... Quê? Aconteceu isso pra você também? Ou não? O quê? Não. A gente veio caindo de um limbo, parou aqui. Voltando meu raciocínio, a gente andou por um deserto gigantesco, que não teve nada, pra enfrentar o boss num pedacinho de chão minúsculo. Você é obrigado a destruir essas bolas, mano. Porque senão você não consegue se movimentar pelo mapa. Só que tem bola. Tem 755 mil bolas, velho. Só que não tem nada. Ah, não. Eu não sei se essa porra tem uma.
Nossa. Pode deixar teu foco nas bolas também. Eu caí. Ah, mano, eu vou tomei um ataque dele e já era. Ai, vai cair estrondo em cima da gente. Ombro. Ai, vai soltando aí pra mim. Oh, legal, já levantei tomando uma explosão na pulsa. Ele destruiu a bola, agora ele lança mais. Será que o segredo é deixar uma? Não sei. Vamos tentar. Não foi, homem. Não. Bacana, não saber onde vai vir essa explosão. Muito legal. Ah, você caiu? Já era. Caí também. Tô pegando fogo. E meu jogo travou. Ó o bicho. Nossa, 60 bolinhas passando na minha tela. Uau. Nossa, muito, mano. Olha o sangue desse bicho. Ah, mano, de novo, velho. Não dá nem tempo, velho. Não. Explosão. Ah, não. Ah, tentei pra esquivar, não adiantou nada. Ai, tomei uma boladinha. Você caiu? Aí. Que isso, eu levantei rapidão. Eu calculei o tempo, apertei pra dar revive. Ah, ele funciona que nem COD nessa sessão? Não, se você soltar ele volta tudo do zero. Não é igual COD que vai voltando aos poucos. Eu que fiz no tempo certinho. Quando você chegou, eu já tava quase completo. Mod de cura podia curar um pouquinho mais rápido. Ai. Ué, ele tem uma barra de vida grande ali em cima. E tem uma barra de vida em cima da cabeça dele também. Entendi. Não sei. Ai, meu Deus, cara. Ai, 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 não. Ai, esquivei. Ai, carrega a arma de grita. Porra, em 3 dias, velho. Ai, capeta. Nossa, o que aconteceu, mano? Aí, viu? Ah, não. Eu apertei e não deu tempo. Não, eu falei na hora que eu caí. Olha, tô caindo de novo do limbo. Cheguei. Eu acho que eu tomei um ataque dele. Eu prefiro baixar, senão a gente vai ter que ficar tentando 65 vezes. Agora já foi.
Eu tomei um ataque dele e uma... Nossa, 38 mil de crítico. E uma bolinha na hora, ao mesmo tempo, tá ligado? É, fui de ralo. Não dá, só uma bolinha aqui. Não. Morri. Eu tô sem sangue. Eu dei, mano. O negócio veio correndo pro meu lado devagarzinho, eu mostrando. Tá bem? Não, não consigo, não dá nem tempo. Atirar nas bolinhas não me cura, velho. Agora que eu reparei. Ah, mano, impossível, Rosário. Que isso? Que isso? Puta que pariu, velho. Ah, ele não tá... Não tem como não, Zé. Colocar um negócio sem cover, coloquei esse tanto de bicho atirando assim ao mesmo tempo. Um boss. Não faz sentido. Não, e num negocinho, um espacinho minúsculo. Você não tem pra onde ir. Não tem como você ficar mais upado que a gente tá assim, muito mais não, velho. Porque quanto mais você upa, mais difícil fica essa caralho desse trem, velho. Não é? Você toma um... Ô, oh, velho. Não entra na minha cabeça você tomar um hit e acabar seu sangue todo, velho. Não entra na minha cabeça você tá no final de jogo, você não tem armadura suficiente pra tentar 10 hits, não. 10, só peço 10, 5, mano. 5? Né? Um hit tira meu sangue todo, caralho. Porra. Caralho. Desceu na minha cabeça. Que isso? Já morri, não. Eu não desci o nível dessa busqueta. Não é possível, mano. Nível 10 tu botou. Vou tomar no cu. Meu jogo tá dando mais engajado, cara. Ah, porra do cenário, eu tô agarrado, velho. Meu jogo tá dando umas faladinhas. O meu também tá dando mais engasgada, nada a ver. Essa missão aqui não é pra mim não, ó. Eu vou cair também, não sei nem onde você tá. Esse daqui vai ser o chefão que não vai ser pra mim, mano. Essa é 200 mil tiros vindo na minha direção. Vou trocar, peraí. Desviado pra caralho. Essa sniper não vai ser muito útil, não. Não consigo desviar dessa buceta, nem fudendo. Vai tomar no cu, mano. Tô com saco, mano. Não faz sentido pra mim isso, não, mano. Bota um quadrado sem cover. É a buceta do negócio vindo de todo lado. Vai tomar no cu. Nível 1 também, foda-se. Não, vai se fuder, mano. Que saco você jogar esse trem difícil pra caralho e não ter recompensa. Morreu, cadê? Morre, já morreu já. Morreu. Morreu. Vai tomar no cu, da puta, caralho, jogo de merda. Ela acha que é a primeira parte ainda, né? Agora vai ter que correr igual um retardado aqui. Pra dizer que tem um momento emocionante. Ah, vem bicho. Invisível aqui que tanca. Que tanca aí. Não,
botar e correr pra frente, deixa eu ficar dando. Tem uma barreira de rua de tanto, buracão também. Tá ligado? Não vai, né? Já perdeu, já perdeu toda a emoção, já tô puto com esse vídeo. Morreu, já, morreu. Tá tomar no cu também, não quero jogar essa bosta. Né? Não, ficar 12 horas na porra do boss pra ganhar um item verde, mano. Vai tomar no rabo. E olha o cenário que a gente ia enfrentar ele. Menor ainda que o outro. Entrei em contato com o Flores, transmitindo o primeiro código de lançamento agora! Não tem como desviar aquelas bucetas lá, não. 3 mil tiros no poder assim. É, virou do plataforma. Vai logo, doutor! Não vamos conseguir segurar! Esse lugar vai explodir! Quase lá! Quase lá! Shana! Tem que transmitir os códigos! Puta! Minha arma! Preciso dela! As cápsulas são mais importantes do que eu! A piscina tá travando, mano! Não, Sahid! Caralho! Sahid! Nossa, ela parou de atirar nos caras pra dar uma arma pra cadeira, né? Pronto, agora a Shana também perdeu o movimento das pernas. Tiago! Entrem! Eu não vou perder mais nenhum amigo. E eu tenho um primo chamado Cid. Merda. Acho que acabou. Caralho, tomar no cu, mano. O transmissor. Foi tudo em vão. Esse cara não tem nem renderização na cara. Espera, pessoal, olhem. Olha lá, mano. Olha lá. Nossa, cadeirante não tem nem renderização. Não, no meio da treta eles conseguiram voltar pra pegar a cadeira dela ainda. As cápsulas. Funcionou? Você conseguiu. E o Thiago tá sem cicatriz nenhuma. Ele tomou um monte de corte na cara do Parece que alguns do Augusto. Foram transmitidos. Olha, é como eu sempre digo. Do Augusto. Só termina quando acaba. Que inferno. Pessoal do Monroy? Cadê o nosso personagem? Acho que não. Quem são vocês? Eu não sei nem se eu cortei. Somos da zona de guerra. Vocês são os Outriders? Ouvimos histórias. Que tinha divergente. Outriders. Que desbravaram a fronteira. E encontraram a cura na floresta. Nós seguimos vocês desde a zona de guerra. Estande, gente, ele seguiu nós, ele nem viu. Então, e agora? Nossa, essa areia. Nossa, esse foi o final. Caralho, é o Joseph Seed. Nossa.
Mano, o que teve a ver essa cutscene desse cara abrindo os braços, olhando pro céu? What the fuck? Isso daí foi o Cliffhanger? Caralho. Ué, a gente matou esse cara? Mano. Que isso, deve estar passando todo mundo assim agora. Mas não é possível, né? Ou seja, a gente matou ninguém, foi tudo em vão. Que enfrentou e boss 3 vezes. Não morreu nenhuma delas. Ah, deve ser por isso que demitiram essa galera do Gears of War. Cápsulas! Eles conseguiram! Os desgraçados conseguiram! Conseguimos. Fiquei 100 horas jogando essa porra que eu não sei nem o que eu conseguia direito, não me importa. Vou dar um follow no perfil do Outriders aqui no Instagram, rapidão. Ah, já não, já dei um follow, né? Acho que já. Faz tempo. Da Square Enix que eu sigo. Graças a Deus. Acabou de começar, Rogério. Você tão desce, né? Dá pra fazer as inscrições. Ah, pode deixar. Eu vou desinstalar o jogo aqui rapidão. Mano do céu, velho. Eu não consigo aceitar que nós estamos no final do jogo com os treinos mais upados do que possível. Toma 2 hits pra cair, velho. 2 hits, mano. 2! Tem, olha o pensamento dessa galera, mano. É um lugar aberto, sem cover, com um boss, que demora cerca de 3 horas e 47 minutos pra morrer. Com 265 inimigos atirando assim, ao mesmo tempo, e você demora 2 hits pra morrer. Não consigo aceitar isso aí. Deixa eu pôr no grau 14 aqui pra fingir que eu zerei no grau 14. Nem consegui, ó. É, a dificuldade da expedição é determinada pelo grau de desafio. Selecionar de maneira rápida desbloquear novos graus e jogar mais. Quanto melhores os tempos de conclusão, mais graus serão desbloqueados e mais recursos de cápsulas de entrega serão coletados. E tem sacos deixados por inimigos que são coletados depois da expedição. Se você vencer, eles ficarão disponíveis na cápsula de entrega. Se você fracassar, eles ficarão disponíveis no baú de itens de saco. O progresso de graus desbloqueia novos locais. Desbloqueia o grau de desafio 15. Colete
40 mil recursos de cápsula de entrega para embarcar na expedição final rumo ao olho da tempestade. Então tem outra campanha dentro da campanha aqui, dentro da expedição. Ah, que bacana, ó. Você pode jogar. A buceta, né? À vontade. Joga sozinho, hein? Joga sozinho aí, tá? Mano. Tô olhando aqui o Thiago. Ah, tem mais. Ué, mas não tá. Ah, tá dourado assim, é porque tá bugado. Eles se esconderam na caravela. Esperando o resgate do Flores. Escopeta. Tem uma escopeta dourada aqui. Dá 3 mil de dano. Mas é automática, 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 automática. Automática. Tem um fuzil. Tem um fuzil de 1.500 de dano. Não, mas o caçador preço. Esse fudiu é 3.616 daquele dinheirinho lá que você falou. Caralho, tem uma snipe que dá 10.608. 680? Ah, nem é tanta coisa. Pensei que fosse tanta coisa assim. Me empolguei à toa. Quando deixei os desertores pra me juntar a você. Agora que eu lembrei que a minha dá 9 mil. É verdade. Não quero diálogo mais não, mano. Nem... Deixa eu ver o que você tem aí na sua loja, rapidão, meu querido. Ô, fé da puta, abre a loja aí pra me ver, mano. Ah, não, velho, já travou. Tem que falar com ele. Já fiz isso. Bateu um papo. Minha cara aqui, era pra abrir o... Ah, a minha bugou também. Ah, eu ganhei uma 12, é isso? E o que você fez? Peguei uma 12. Nada, só as pessoas... Olhando pra cara dele, o menu, a loja vai aparecer. Ah. E é uma 12 aqui, mano, dourada, que dá 2 mil de dano. Nossa. E tem verde. Eu vou desmontar. Né, não, é, tá bugado. Coloca em cima. Vou desmontar essa 12. Caguei. É. É um baú ali atrás que eu abri, depois você faz o bang. No quadro. Tá, então eu não vou desmontar. Vamos ver. Ah, eu tô vendendo, não tô desmontando. Ah, foda-se. Desmonta. Eu vendi. Vendi. Mas a... Não tô 9999 não. As armas aqui é da hora, hein? Cadê o baú que você falou? Tá atrás de tudo aí, reta pra trás. Vai que é? Só sei reto pra trás, tá lá no final. Mas você converte essas moedas aqui aonde? É, vender. Bota na aba vender. Vender. E aí, 100 mil sucatas é uma moeda, quer ver? É o que? Recurso de cápsula de entrega? Ah, já peguei, já é isso. Você trocou já tudo? Não. Ainda não. Já peguei o baú que você falou. Você pegou, veio pra mim também. Foi que veio essa 12 horrorosa. Ah, pra mim veio uma SMT, eu acho. E o jogo tá travando, eu não tô conseguindo olhar. É. SMT é pior do que a minha, inclusive. Mate aqui. 1250 humanos, tô quase fazendo isso. Ok, isso é conquista? 1214. É que honrariza, conquista esses negócios aqui? É, né? Em honrarias? Ah, não. Honrarias é outra coisa, conquista é... É da live. Meu jogo tá travando infinitamente, Rosário. Eu não consigo fazer nada aqui na loja. Um jogo bom, né? Acontece isso. É. Recursos coletados são necessários pra lembrar, cara. Ah, mas só que eu não consigo... Ah, eu consigo vender só titânio, eu não consigo vender... Sucata? Sucata.
Pra você apareceu a opção de você vender sucata? Não sei, vou ver aqui, peraí. Vender. Ah, não. Tá brincando. Não, é que eu vou Como é que vender é? os recursos e vou pegar a sucata. Aqui tem a opção de eu vender os recursos amarelinhos lá de cápsula e pegar a sucata. E tem como eu vender titânio e pegar os itens. Ah, tá. Aham. Olha lá, vou vender, ó. Não, vou vender titânio. Tem como vender tudo? Ou tem que apertar até o final? Só você travar a setinha até, vender até e o último. Mas titânio é bom pra usar nos bagulhos, né? Pra upar arma, né? Uhum. Mas e a sucata? A gente deixou de otário? Acredito que sim. Ah não, vai tomar no cu. Não quero jogar esse jogo mais não. Te jogando. Mano, qual o sentido de eu querer trocar um recurso de cápsula por sucata? Se os itens dá pra comprar com recurso. É isso mesmo que eu tô entendendo? Você troca recurso de cápsula por sucata? É, eu vi. Você fez o teste aí? Você trocou o titânio por recurso pra ver? Fazer o teste aqui. Isso, eu peguei 10. Eu troquei 5 titânios por 10 negócios aqui. Tá, fiz isso. Aí agora, eu troco recurso por sucata. Mano, esse cara tem merda na cabeça, só pode. Qual o sentido de eu trocar um bagulho que é raro por sucata, que é o bagulho mais fácil de arrumar no jogo? Caralho, maluco. Não é possível, velho. Algo de errado não está certo, né? Então, não acho não. Não é possível. Vou pegar tudo de recurso também, quero nem saber. Jogo triste, mano. Podia ser o ferro, não, pelo menos. Né? Não. Tem que trocar o seu titânio. Não, mano, não tô entendendo por que que esses caras trocam a porra do recurso mais valioso do jogo por sucata. Não faz sentido pra mim isso. Aparenta a bala no pente, tu fudiu. Você comprou alguma arma ou não? Ah não, você nem pegou. Não consigo, velho. Como assim? Nossa, é 3 mil! É, ui. Não é 10, né? É 3 mil. 3 mil cada item, velho. 3.600. Aí você faz uma expedição, lá você pena pra passar a expedição, você ganha 15 negócio desse. Tem que repetir a expedição 365 vezes. É sério mesmo? Só falta isso. Ah, não, tá. Tô chutando que esse jogo aqui ele não te compensa por nada, mano. É isso que tudo que você faz no jogo, eles falam assim, ah, é, fez aí, otário. O bosta. Você é um bosta. Você jogou meu jogo aí. Pelo menos não gastamos pra isso. Nossa, na moral. Ah, mas eu gostei da trajetória, da viagem, eu gostei, mano. É aqui, o que que vale mais, né? A viagem ou a chegada no final? Desmontar a 12. Eu gostei de jogar, mano. Só que a porra do final de jogo aqui, eu já tava de saco cheio, já. Bela de uma bosta. Parabéns aí pelo estúdio que foi formado. Pelos restantes do Gears of War. É por isso que vocês são restantes. Vale ressaltar. Vale ressaltar que é por isso que vocês não fazem mais parte da equipe. Eu não queria falar não, mas já que eu tô falando... Os bandos de bosta. Ah, mano. O jogo tá travando como se não houvesse amanhã, Zé.
O jogo nem roda, mas tá parecendo que tô jogando PC no very low. Low, lay, low, lay, tow, tal, cool também. Eu peguei uma metralhadora, uma submetralhadora dourada de nível 28 de 4 mil de poder. A minha tem 25 mil. E é do nível 40. E é do nível 41. Caralho, mano. Ah, nossa. Nossa. Nada. Nada te ajuda, mano. Arma dá 155 de dano. O que eu vou fazer com 155 de dano? Ficar na bunda. Incrível, velho. Incrível. Esse jogo é maravilhoso. Game of the Year, com certeza. Não, esse aqui. Esse aqui é bom, viu? E só não é tão bom porque não tem um pior também. Não sei nem o que eu tô falando, se faz sentido. Deixa eu ver a aleijadinha aqui que ela tem pra mim. Nossa, mano. Puta que pariu. Essa porra dessa. Ah, essa aqui é metralhadora, mano. Nem é. Dozeira de repetição, não. Ah, deve tomar, não. Ai! Não, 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 não. Eu desfiz. Nossa. Saúde. Ah, obrigado. Mano, o jogo tá travando, velho. Que isso? Comprei titânio com sucata, viu? Ah, agora faz sentido, Rosário. Aí, tá vendo? Agora o jogo faz sentido, caralho. Aí, agora eu venho aqui e troco o meu titânio de novo por recurso. Por item aí, por recurso. Aí, Rosário, é isso. Aí, desmistificou o jogo aí, ó. Me deu vontade de jogar? Zero. Isso é um problema mesmo. Não consigo aceitar que você tá no final do jogo, você morre com dois hits, não, velho. E a gente nem chegou no grau 15, hein? A gente tava no 14. Quase que eu faço merda. É verdade. Ah, lá, você vem aqui, você compra tintante. Pronto, agora eu tenho... Cadê? Agora tem 6 mil aí, ó. Ah, não. Vai tomar no cu, mano. Que? Eu joguei o jogo inteiro, eu comprar os titânios, eu não consigo comprar uma arma, velho. Não consegue? Ah, verdade. É 6 mil e... Ah, não. É 3 mil. Dá sim. Eu tô com 6 mil. Você tá não consegue? Você tá com 6 mil? É. Eu tô com 2 mil. Que isso? Ah, vendeu na promoção pra você? Como assim, mano? Essa? Você não tinha sucata? Eu tô com 852 mil sucata. Mas você não conseguiu vender tudo pra ela? Eu tô com 211 só, o restante. Não, mas então, eu vou vender tudo, ó. Vou vender tudo. Vender tudo, cadê? Pronto, vendi todas as minhas sucatas. Pegou o titânio. Uhum, agora vem e troca o titânio pelo bagulho. Pera aí que o meu jogo tá travando. Só que eu consegui pegar 2.700 titânios. Isso. Eu peguei 6 mil. Não, eu não tô com 6 mil titânio, tô com 6 mil recurso de cápsula. Agora faz mais sentido pra mim. Agora eu entendi, Rosário. Ah, essa porra! O jogo tá travando, mano. Caralho. Que porra é essa? Meu videogame não roda expedição, não? O meu também tá travando. Mano, que jogo, velho. Que isso, mano. O que, que eu pego aqui? Saiu um patch gigante agora. Recentemente. Eu acabei de fazer a cagada de fazer um tanto de item ali que tava meio inventário. Eu pego o fudil ou eu pego a sniper?
Eu não vou pegar nada por enquanto. Pega um negócio que você tem, que tem um mod que você quer aí, mano, pra você montar a build. E agora é montar a build, filho. Quanto é que é o teu, aquela tua explosão lá? Primeiro disparo depois a recarga? Ah, eu acho que tava dando 35 mil, mano. Negócio. Primeiro disparo após a recarga transforma-se em um projétil de anomalia causando 76.500 de dano. Posso pegar essa arma agora? 76 mil deve fazer cosquinha nesse bicho. Ah, é? Só que a minha tava dando 35 mil, não era em todos não, mano. Tava 35 mil naquele boss lá, por exemplo, você lembra que eu te falei que tava pegando 13? Uhum. Sim, é, tô ligado. Quanto mais forte for o cara, mais menos dano ela dá. Estou nas armas fase. Acontece com todos. É verdade. Não é esse, não é essa que tem pra você não? Fudiu aqui? O malabarista? Eu não consegui entrar na porra da loja. Carregando. Deixa eu ver. Malabarista? É, o último. Ah, o último. Esse é o que eu tenho aí. Só que tá 39k de poder, aí deve aumentar o valor da parada ali. Né? Na loja tá quanto? 76 também? 1.600. Ah, o negócio? É, o mod. Deixa eu ver. É, 76.569. Isso mesmo. Disparos críticos criam uma explosão de gelo que aplica congelamento em inimigos em um raio de 4 metros. Disparos fatais contra inimigos congelados faz com que... Oh, esse mod aí é bom pra sniper. É que você dá um tiro e carrega. Ah, é verdade. Principalmente se a gente jogar com aquela sem mira. Sim. Como 12. Sim. Olha, é verdade. Pena que eu não tenho. Ou, eu posso comprar essa arma e desmontar ela só pra pegar um monte. Só de zoa. Caguei. Tô nem aí. Nossa. Mentira, não fiz ainda não. Ainda não. O cara gastou os recursos que ele coletou no jogo inteiro, velho. Eu tô querendo comprar essa sniper aqui. Vender titânio pra pegar os negócios, né? Olha, disparos fatais contra inimigos congelados causa... Não, faz com que explodam. Causam 72 mil de dano. Mas aí eu. Mas aí eu tenho que matar um inimigo que esteja congelado com essa sniper. É, os dois mods dela se combinam, né? Porque um causa congelamento em 4 metros, um raio de 4 metros, e o outro, se eu matar um inimigo congelado, ele explode e faz 72 mil de dano. Sim. Interessante. Mas o que me incomoda nesse jogo não é nem a dificuldade de você matar um boss, não, mano. O que me incomoda nesse jogo é você morrer com dois hits no final do jogo. Então você põe sua arma lá pra dar 757 milhões de dano. Você toma uma olhada do boss, você cai. O que eu fiz? Comprei sniper. Eu não comprei nada com. Paguei. O macaco Zahid saiu fora. Aí daqui. Macaco Zahid. Isso é o nome de um time. Ah não, o nome do time é Macaco de La Vida. Vem cá, eu. Deixa eu ver uma coisa aqui na cadeirante careca. Que é isso? Moça, velho, eu tô ficando farto dessa falta de educação dessa pessoa.
Eu tenho uma estratégia. Já te falo ela, calma aí. Que isso? O cara tá montando todo um bagulho doido. Que isso, mano? Chega a mensagem essa hora. Que isso, mano? Tá fazendo live 4 horas da manhã. Snaf? Não. Snaf faz às vezes. Ah, não dá muita coisa. Mas dá pra você fazer, sabe o que? Você vender seu ferro e seu couro pra pegar a sucata. Depois você troca a sucata por titânio. Caralho, o jogo tava revolucionando o bagulho. Eu peguei pouco, mas dá pra fazer. Não upo mais arma, tá? Acabou meu zup, eu gastei tudo. Cara, tá tudo fodido, mano. O cara zerou o jogo, nem zerou direito. Eu não posso falar que eu zerei esse jogo. É verdade. Uma pachorra de falar que eu zerei esse jogo. Não, zerei. Ó, oh, né? Peguei mais 798, viu? Zerei, tá difícil. De bagulhinho. Quase deu pra comprar mais uma arma. Quase. Fiquei com 3.446. Quase deu pra comprar o fudil também. Por pouco. Mano, tem uma roupa aqui que o cara fica sem blusa, velho. Só com um paninho no pescoço. Como é que ele vai me dar mais armadura? Não faz sentido. Nas exóticas? É, não tinha água aqui, né? Esse retardado. Boneco feio, uma cara de doente do caralho. A cara e a dublagem também. Dublagem. Nossa, minha arma tá sem render. A dublagem é cagada. Cadê minha sniper? Quero minha sniper em mãos. Ah, que bacana, mano. Não dá pra selecionar a arma, a sniper. Oi. Nossa. Ouviu? Ah. Eu não consegui equipar a sniper. Não consegue porque. Ah, por causa do nível? Uhum. Que nível é esse? Tão bom, é o nível 30 que você tá aí, só que você tem que chegar no 41, mas não passa do 30. É, eu não entendi. Você não entendeu, não? Faz todo sentido pra mim, pô. Como é que as armas estão nível 41? Não entendi isso. Em nível de arma, em nível de personagem, no ah. Que? Onde que eu subo de nível de arma? Onde que eu sei o meu progresso, velho? Minha armadura tá 27.000 de novo, mano. Bacana comprar uma arma e não poder usar. Muito agradável. O cara tava sorteando os picks sem conta aqui na live. Oh, da hora, hein? Esse bagulho de pix é mó da hora, né, velho? Dá pra fazer várias paradas. Nossa, o cara dando dinheiro aqui na live suave, vamos ver. Os caras no sorteio que ele fez foi assim, ó. Inscrever Pix e a chave do Pix aqui primeiro, eu vou mandar 100 conto aqui agora. Porra, eu digito meu CPF muito rápido.
Entra lá na live, vai que dá mais dinheiro. Já deixa lá no gatilho. Não, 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 no celular não, tem que ser no teclado. O celular demora. Não, mas já deixa digitado, é só você apertar pra enviar, cara. Ah, tá. É verdade. Que isso, mano. 4 horas da manhã você tá fazendo resenha e metendo a live no bagulho. 4 horas da manhã o cara dando dinheiro pros outros. Tá bom. O cara faz a aposta esportiva, o cara tem dinheiro pra caralho. Faz o quê? Aposta esportiva. Ah, tá bom, entendi. Cadê aquela armadura que você falou que o cara tem só um peninho na... Ah, tá no retardado aí. É, pra comprar. Exótica. É. Eu tenho uma calça, um capacete, uma bota, uma luva, um sniper, uma submetralhadora, um fudil e outro fudil. Ué, não tem torso, não? Tem, não. Oxi, o meu tem um torso. Meu não tem. Inclusive? Não. Ó. Oh, que raiva, esse troço bugado, mano. Eu acho que é kit também, ó. Calças do invasor. Talismã de... Não, não é kit, não. Talismã de Ugaki Otara. É, né? Cara, quase deu um infarto pra falar. Já deu um ataque no meu card, né? Derramezinho de velho. Cagate com a cara. Então o otário me manda mensagem aqui no WhatsApp agora. Nossa senhora, mano, que trem horroroso isso aqui. Isso. Parece que o cara tá usando aqueles avental que ficou com um tanquinho, tá ligado? Caramba. Bem isso. Mas se eu usaria, viu? Ah, com certeza, né? Ah, o que você tá querendo dizer com isso, seu babaca? Customização de caminhão muito necessária, muito útil. Gastaram tempo pra caralho nessa porra, não que precisava mesmo, ficou jogado. Útil demais isso aqui. Fútil demais. Tá na loja ainda? É? Tá na loja ainda? Tô. O cara mandou o Pix errado, mano. Que burro. Ué. Ele foi o primeiro a mandar, os caras printou, na hora que os caras foram enviar, tava faltando número. Nossa. Que idiota. Ah não, Rosa, chega de Leotrides por hoje. Olha pra mim. Meu jogo travou, não consigo olhar pro lado. Passa na minha frente. Né? Tá me vendo? Agora eu consigo. Tá. Ai meu Deus, nem isso não. Que isso? Quebra o bagulho na cabeça. Que caralho, ele fica apontando o bagulho pra mim, né? Olha lá.
Ele tá pulando, né, galera? Dança, gatinho, dança. Eu fechar essa bosta desse jogo. Agora eu só abro ele quando eu terminar a passo do código. Que merda esse final. Se abrir ainda, na verdade. Tem isso. Ele é sorte de eu abrir de novo. Você vai abrir o jogo. Ah, que pena, corrompeu meus dados. Game Pass, o que tem no Game Pass de novo? Nada. Destroy All Humans. Vesti desse jogo. Caramba.